Dona Florinda, não. Cara, eu manga ainda bodo. Já acabou. Ainda bem. Vendo um monte de mais de boi. Eu. Porra. Só isso. Passe foda. Elias. Pode falar, seu Miguel. Oi, seu Elias. Você que é viado? Sei não. Quê? Que beleza, hein, dona Flora? Do bom isso aí, hein? Coisa boa. Bom nada. Uma porcaria. Na semana passada, ó, do Havaí foi. Isso dá uma cadeia. É, dona Flora, onde essa senhora tá quebrada? Eu sou do Orze. Miguel? Ai, Miguel? Eu pago R$300 aí a mês, agora veio 600, o que é isso? E agora você tem vista. Vista é o caralho. Final. 80% das pessoas que zeraram Final Fantasy se masturbam pro Vegeta. A cada 10 pessoas que jogam Minecraft de madrugada, 9 comem meu coco. Agora eu te apresento, mano, Vial. Tomando coco. 1, 2, 3, esse é meu seu madrugada. Dei. Outro dia dei meu coco lá na porta do cinema. Com a banda inchada, você perde no modo hard. Gay Luigi. É gay! É sério? Acabei de me aborrecer. Que é? Que como? Gerar pau na boca, viado. O maior saco do mundo. A Flávia falou que odeia o Kabuto. Vamos tentar zerar Final Fantasy. É, será que eu vou fazer amanhã? Quê? Não interessa pra você, palhaço. Filho da puta! Se eu for filho da puta, isso é problema meu. Comigo, sua mãe.